Gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal! E no vídeo de hoje, como vocês já viram aí pelo título e pela descrição, eu vou mostrar um pouquinho dessa minha rotina saudável. Dia de feira, feira de rua, vocês gostam muito de ver. Eu preciso ir no mercado também. É, eu comecei aí o vídeo pra vocês numa sequência de treinos. Óbvio que eu não consegui mostrar nem metade, porque além do treino normal de musculação que eu faço, dia de terça e quinta também tem fit dance. E aí eu fiz logo de manhã cedo. Aí eu tô aqui na academia ainda, Daniel tá ali sentado, eu tô conversando chamada de vídeo com a mãe dele. E eu tô me organizando pra ir embora. Acabei meu treininho. Tô muito satisfeita, gente, com essa segunda semana de treino. A gente começou semana passada. E aí, essa semana já é a nossa segunda semana. E eu tô muito satisfeita. Eu tô me sentindo menos inchada. Eu tô me sentindo mais disposta. Eu tô muito feliz de ter tomado essa decisão. Eu demoro, gente, pra me decidir. Mas quando eu decido, eu venho firme e forte. Eu vou aproveitar que eu tô nessa sala que tem um espelho, ó. Eu tô toda marcada por causa do treino. Mas pra fazer um tourzinho com vocês, eu não consegui gravar antes. Era pra eu ter gravado meu corpo antes da primeira semana de treino, pra vocês verem a diferença do quanto que eu desinchei. Eu tô fazendo uma reeducação alimentar antes de ter entrado na academia e também tô fazendo os treinos certinho, bonitinho, sabe? Com intensidade do jeito que tem que ser. Tudo bonitinho, gente, porque a minha meta era perder 5 quilos e enrijecer, né? Deixar o físico mais rígidozinho, mais trabalhado. A minha barriga tá bem desinchada, ó. Virando de ladinho pra vocês verem. Eu acabei de fazer treino de abdominal, então dá uma shapeada também. Mas tava, minha barriga era uma coisa que tava me incomodando muito. E só com, tipo, 2 semanas de academia, eu já notei que a minha musculatura tá respondendo. Ela tá voltando pro lugar, tá ficando mais firminha. Isso é de verdade, tá? Não é fonte da minha cabeça, não. O que, menino? Tu não cala a boca um minuto. Menino, deixa de ser ranzinza, tá igual o Eric, é. Oxe, que é isso? Eu só reclamo. Daniel só reclama. Vem pra... Mentira, gente. Ele tá se empenhando, ele tá fazendo os exercícios dele. É, o problema é que ele conversa mais do que treina, mas tá tudo bem. E a bunda da mulher tá na tua cabeça ali, ó. A da foto. Vamos? Que hoje é dia de feira. Já fez seu treino? Eu fiz. Tá se sentindo cansado? Foda-se. Tá se sentindo cansado? Não, eu sinto só que sou eu mesmo. Ai, ai, vamos embora. Olha, gente, ela agora quer ser dentista. Eu quero um dente de leão. Dizem que se você fizer um desejo e assoprar, ele... Eu quero que Daniel suma. Daniel? Daniel? Não, e o banco tá lá, tá flutuando, né? Não tem um desejo melhorzinho, não, eu minha quero... filha. Desejo coisas pra você. O que é que você quer que eu deseje pra nós? É o que você deseja. Não, pra você. Não, pra nós. O que é que você não, quer pra nós? Cada um deseja por si. Daniel quer comer um doce de leite. Eu quero comer uma manga. Ah, eu prefiro eu. Deixa eu arrancar o dente de leão. Vai, Daniel. Arranca teu dente de leão. Quero ficar rico. Não sei o que eu vou fazer pra ficar rico. Jogar na Mega Sena, é isso? Eu quero ficar forte. Musculoso. Muito bonito. Imortal. E ficou. E não quero ficar fraco assim. Ai, gente, que bobagem. Tá caminhando pelo vale das Tô sombras. Tô caminhando pelo bosque. Olha, vai, que vai, dia vai, bonito. Vai andando pelo bosque. Leões, tigres e ossos. E ossos, não, e ursos. Ai, minha perna tá boa. Leões, tigres e ursos. Vai, os tijolos amarelos, só que. Tá podre o chão aí. Ai, gente, não dá, minha perna tá podre. Leões, tigres e ursos. Podre. A árvore vai jogar maçã na gente. Eu quero. A gente tá. A gente saiu da academia agora e estamos indo em casa pra pegar o nosso carrinho. Menina, aqui tem folha de graça. Tem, Daniel. O Daniel quer pegar folhas secas pro Halloween, minha gente. E aqui tem muita folha. Aqui é o lugar, Daniel, pra vir pegar. Oxi, porque tem bastante. De graça. Ó.
bastante folhas. A gente tira um dia, chama o Eric, chama o pessoal. Ai, menino, uns galhos secos de uma árvore qualquer aqui, ó. Onde ninguém jamais bom. Pudesse imaginar. Aí a gente vai na feira, né, comprar nossas coisinhas da semana, o caminhão passando. E eu quero testar uma receita com vocês que eu aprendi ontem. Gente, eu tô muito assim viciada nas receitas do TikTok, que são práticas e rápidas, e o pessoal ensina rápido também. É. E eu quero fazer um panelão de legumes que eu aprendi lá. Nossa, e aí, ainda nesse vídeo, eu vou mostrar pra vocês, tá? Daniel agora tá querendo só a vida de plantas. Não, é porque lá em casa tem da árvore de Natal e ela é parece assim, aquela ó. Planta da árvore. Não, será que é? Exatamente essa. Meu Filma Deus, aqui, ó. Por que você tá aí? Porque aqui também tem, né? Mas o Lando é feito dessas plantas, eu achei que era mesmo. Feito. Quem será que plantou? Eu. Quem que teve essa brilhante ideia? Eu. É o carro do gás, gente. E ela só fazendo a Shakira ali. É, e o cara do carro do gás só olha pra mim. Para. Não. Pô, chega. Moço, vai agora, agora. Turu! Tá bom, chega. Para de me expor. Olha quem sempre me recepciona, gente. Lilo! Vermelhinho! Uma paradinha, um pit stop em casa pra fazer o meu lanchinho da manhã. Porque hoje a gente foi pro Fish Dancils de 7h30 da manhã. A gente come uma coisa e aí agora a gente come o lanchinho. Aí eu botei aqui, ó, banana. Como uma coisa. Banana, granola e mel. Aqui tem uma banana, granola e mel. Já peguei o carrinho da feira. Tá fazendo o quê? Uma banana, leite desnatado e botei esse treco aqui, ó. Ó, ele botou body protein, 100% proteína isolada. Pra que serve, Daniel? Olha, ele serve pós-treino ou antes do treino. Então, mas serve pra serve, quê? Fica com tudo. Ah, é só porque todo mundo toma, vamos tomar, né? Daniel tá dando uma vitaminazinha pra ele, ó. Alguns momentos depois... Eita, quem vai pra feira também? Quem vai, filha? Quem vai pra filhinha? Vamos, filha. Ai, meu Deus, papai. Ela tem amado, minha gente, ir pra feira com a gente. Cheguei no mercado e aqui é bem rapidinho, minha gente. Se eu muito pegar, vai ser só umas três coisinhas. Meu intuito hoje é a feira. O mercado, a gente já tinha vindo aqui em algum dia da semana e comprado grosso, sabe? Pegando uma coquinha de 2 litros. A coca tá rendendo 4 dias, minha gente. Tá ficando sem gás? Tá ficando sem gás. Mas tá rendendo uns 4 dias. A receita do panelão que eu falei pra vocês, ela leva milho e ervilha. Então eu vou comprar, ó, um pacotinho de milho. Será que tem ervilha de pacotinho também? Não tô vendo. Acho que não. Acho que vai ter que ser lata. Putz, queria de saquinho. Ah, tem sim. Olha aqui, ó. Pronto, vou pegar 2 desse. O macarrãozinho colorido tem. Tava quase acabando, ó. Mas tem, da outra vez que eu vim não tinha, eu não comprei. Então tem jeito. Eu falei que eu ia pegar 3 produtinhos. Ai, que eu vou lembrando das coisas. Agora eu tô procurando meu peitinho de frango de sempre. Tá R$13,98 hoje, ó. Eita, que benção. Arrasou, vou levar logo 2. Peguei mais coisa do que eu achei que não estava faltando, e no final das contas estava faltando. Cheguei em casa, eu mostro pra vocês. O Dan tá lá fora chateado, porque eu disse pra ele que ele não ia pegar uma caixa que seja. Não ia. Porque da outra vez que eu fui na feira, ele enfiou um monte de caixa dentro do meu carrinho e eu não vim planejada pra isso. Eu não vim planejada pra levar sacola. Era pra tudo caber no carrinho. Aí ele enfiou o papelão, o que é que aconteceu? Tive que levar peso, tive que levar sacola na mão. Fiquei sem paciência, a fila tá demorando, então eu vou mostrar as coisas aqui mesmo, ó. Comprei esse pãozinho que o Dan continua comendo. Eu não tô comendo mais, mas ele continua comendo e é muito gostoso, ó. Pãozinho de leite em pó, 2 peitos de frango, ó, esse creme de ricota light que eu sou viciada, como com moderação, mas gosto muito. Tem esse Danone aqui, ó, que é da Batavo, que é o Pense Zero. Ele é 0 açúcar, 0 gorduras, lá, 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 um monte de coisa. Aí eu prefiro pegar ele. Peguei milho, calabresa, torrada... Peguei esse biscoito maisena aqui. Macarrãozinho de vegetal assim também, que é uma das opções que eu tô comendo. E aí tem também molho de tomate, Coca Zero, a granola que eu nunca pesquiso qual que é melhor, acabo sempre pegando essa mesmo. Azeite eu peguei em lata. Aí aqui tem presunto, queijo e um patezinho e uma vasilha pra botar presunto e queijo que eu não tenho. Então é uma coisa que toda vez que eu vou nessas lojinhas, vocês sabem que eu tô sempre indo nessas lojinhas, né? Eu nunca lembro de comprar essa vasilha que bota presunto, queijo, essas coisas. E aí hoje eu peguei, tava R$10 aqui. Depois eu mostro a notinha pra vocês. Vamos, Bibi! Mamãe voltou, Bibi!
me esperaram bonito. Não fale comigo, não fale comigo. Não pegou uma caixa de papel. Não peguei mesmo. Olha aqui, ó. Minha compra bem belíssima. Vamos embora pra feira. Vai, mamãe. Vai, mamãe. Até que foi rápido, gente. O mercado tava cheio, não. Agora eu vou pra feira. A feira, como vocês sabem, dia de quinta é lá perto de casa. Se não sabe, fica sabendo. E dia de sexta é aqui do lado do açaí. Ai, cansei. Nossa, meio-dia já fiz tanta coisa. Vamos, né, réu? Chegamos, ó, o carrinho tá ali já com as comprinhas do mercado. E agora sim, bora comprar as nossas. Nossa, tão vazio aqui na frente hoje, né? Tá vazia, tô achando. Vamos, né, réu? Comprar nossas verduras e frutas. Eu vi no TikTok também, minha gente. Eu tô muito fã do TikTok, que essa batata baroa é boa pra fazer purê. Eu vou levar ela em vez da batata inglesa. Aqui é que é felicidade, o carrinho enchendo, minha gente, de verdura. Daniel pegando suas laranjas. Hoje tá 5 a dúzia, hein, galera? 5 a dúzia. Quer, Daniel, laranja? Você quer, né, réu, laranja? Ai, meu Deus. Né, réu vai tomar um banho hoje, minha gente. Um banho pra ficar zelosa. Gente, é maior do que a batata dele, olha aí. Enorme. Quer levar? Como vai fazer isso, pô? Uma eternidade depois. Eita, que a feira hoje foi boa. Rendeu, galera. Rendeu, né? Estamos a caminho da nossa house. Cheguei em casa, eu vou mostrar pra vocês. E não pula esse vídeo, não, porque eu vou fazer a receitinha, tá? E tem uma surpresa. Ai, tem uma surpresa, é? Tá bom, então. Então tem. Chegamos em casa, vou mostrar pra vocês os nossos frutíferos de hoje, começando pela nossa boa e amada abóbora. Comprei 3 saquinhos. Nessa barraca aqui, o rapaz estava fazendo 5 saquinhos por 10, ou foi 7 por 10? Acho que foi 7 por 10, que aí eu comprei esses 3. Foi isso mesmo, eu comprei esses 3, comprei essas 3 batatas baroas e esse saquinho de cebola também. Então, tudo isso aqui deu R$7. Você sempre pergunta os preços, né? E aí, nessas barraquinhas também, desses saquinhos assim, também tava 3 pacotes por 5. E parece que depois ele botou pra 7 por 10. Aí, eu comprei abobrinha, comprei chuchu. É, cadê as outras coisas que eu comprei lá? Foi abobrinha, chuchu... Vai passar, cadê, né, as outras coisas? Ai, gente, falei errado, confundi tudo. Nessa barraca do Jirimum foram esses 3 pacotes aqui, mais essas 2 aqui de mandioquinha. Aí esse que foi o preço. Aí na outra foi o chuchu, essas batatinhas aqui. Aí deu 10, porque foram 7 pacotes, né? Junto com a cebola. Aí essa batatona aqui, gente. Pensa numa batatona. Olha esse tamanho aqui. Vou botar perto da cara do Daniel, ó. Olha aqui o tamanho. Você que gosta de batata frita, você pode sair pela rua comendo sua batata. Delícia. Paguei R$5. Deu R$5. Ela tava no quilo. Ela não era preço único, não. Aí eu paguei R$5 nessa batata. As 2 dúzias de laranja. Quanto que tava a dúzia naquela barraca? R$5. R$5. A Daniel pegou 2 dúzias. Maçã, dessa vez, ele pegou bem menos. Que da outra vez, quando ele pegou, tava sem gosto. Sem sabor. Ainda tá na bandejinha ali. Aí ele pegou menos dessa vez. E pegou manga, que é uma coisa que fazia um tempo que ele já não pegava. Aí pegou uma boa manga. Banana. Peguei 3 bandejinhas de morango, porque tava R$4 cada bandeja, e depois ele botou as 3 por 10, aí foi mara, tá bem bonito o morango, ó, 3, aí comprei a uva, que tava 5, a bandejinha da uva, na barraquinha de tempero eu comprei chimichurri e alpiste. Ovo de lagartixa. É alpiste. Ovo de lagartixa, que é alpiste. A sua boca, mãe, de passarinho. É chia e linhaça, gente, pra poder colocar no nosso creminho de... Pra poder colocar no nosso creminho de Danone com banana, morango. O e isso. Isso aí dá saciedade. Sementes que elas incham, principalmente a chia. O almoço hoje tá mais singelo porque não tem o nosso purê. Não tem o nosso jirimum. Por quê? Porque eu só comprei agora. Então eles estão ali para serem feitos. Amanhã tem, hein? Comer em paz, né? Ah, não, pode comer. Já tá tudo lavadinho, larará. Tô tirando aqui que tava de molhos. Tá, não lavei, não. Você disse que não ia lavar, o pessoal falou, Daniel, que não precisa lavar. Só quando você for consumir, você molha. É o quê? Peraí, viu, querido? Primeiro eu tô mostrando os meus morangos aqui. Teve uns que vieram assim, ó, com a folhinha meio coisada. Mas eu vou cortar, eu sempre corto todas as... Ai, tá, a manga caiu, Daniel, pega a manga. Eita...
Tá enorme mesmo, ó. Pintei de ruivo. Tá bom o cabelo. Grande. Olha o tom chupando mangá. Eu falei pra vocês que eu ia mostrar o valor do mercado, gente. Tá aqui, ó. Deu R$141. Eu mostrei lá mesmo no carrinho pra vocês, né? As comprinhas. Então, só fiquei de mostrar o valor, tá? Aqui. Você pode perguntar, Ludiane, na feira, quanto você gastou? Menina, eu não sei. Porque acontece, na feira, quando eu vou, eu nunca peço o cupomzinho fiscal. Porque são muitas barraquinhas. Tipo, muitas. Em uma eu compro chuchu, na outra cebola, não sei o quê. São muitas aí. Eu fico com preguiça de ficar com aqueles micro papelzinhos, sabe? E estava eu em uma reuniãozinha de trabalho, de negócios, e tive que pausar um pouco essa minha vida fitness pra poder ir pra reunião. Mas agora já terminou, já concluí, e eu vou descer lá, porque eu tô no estúdio, eu vou descer lá pra minha cozinha pra poder fazer com vocês o panelão de vegetais, de legumes. Vamos comigo? É muito simples de fazer, mas eu quero mostrar porque a partir de hoje vocês vão me ver muito fazendo. Antes de subir pra reunião, minha gente, eu já tinha deixado tudo separado aqui, minha panela de pressão, alho, o milho e a ervilha que vai na receita também, e todos os legumes. Leva a cebola, porque tem que refogar isso aqui, então temos a batata baroa, cenoura, temos o... Ah, esqueci o nome disso, gente, abobrinha? Acho que é. E o chuchu, porque é uma panela de legumes com... É uma panela de legumes cozido que leva tudo isso aqui. Ah, esqueci o brócolis, vou pegar. Eu ainda tenho brócolis aqui, ó. Foi uma coisa que eu não lembrei de comprar na feira, mas amanhã também tem feira lá do lado da açaí, qualquer coisa eu vou lá. Porque eu só tenho isso aqui não vai durar, gente. Eu uso a semana inteira. Então, meu brócolis. Eu peguei coentro também. Na receita, eu não lembro se leva coentro e cebolinha. Só que eu acho que tudo fica melhor com coentro e cebolinha, minha gente. Eu sou a louca do cheiro verde, de coentro e cebolinha, essas coisas assim, tá? Então, eu acho que eu vou acabar usando sim. E a receita em si é muito prática. Eu vou deixar ela passando aqui do lado, ó. Basicamente, a menina, ela corta todos os legumes e aí ela refoga cebola e alho. Depois ela coloca tudo isso na panela aos poucos. Primeiro a berinjela. Berinjela não, gente. Como que é o nome do negócio? A abobrinha. Eu só quero falar berinjela. A abobrinha. E aí ela pica a abobrinha primeiro e coloca na panela, porque a abobrinha é a que solta mais água. Ela disse que não precisa colocar água nessa receita. Então eu vou fazendo, vou filmando aí pra vocês. Eu vou pegar aqui minha boa tábua. Vou pegar as minhas facuças. E vou começar a descascar, o que é de descascar e tudo pão. Eu preciso primeiro picar a cebola, porque vai refogar na cebola, né? Então, vamos picar isso aqui. Essa parte basicamente é isso, gente. É picar, descascar e irarará. Então aqui na panela ficamos assim, coloquei a cebola, o alho, que meu alho já é temperado, e azeite. Isso aqui é pra gente refogar, então só leva isso aqui. Agora eu vou pegar uma vasilha aqui pra poder colocar as coisinhas que eu vou picar, que no caso é tudo. Então eu vou só repicar tudinho aqui, do meu jeito, né, do tamanho que me apetece, e aí eu mostro pra vocês depois de picado. Gente, ó, eu já cortei a abobrinha e cortei também a cenoura. Eu vou cortar o restante ainda, só que eu já vou ligar o fogão, porque a moça fala que primeiro a gente põe a abobrinha pra ela já ir soltando água. E toda vez que colocar um legume, tipo, coloquei a abobrinha, eu tampo a panela. Não é pra pôr na pressão, é só pra tampar mesmo, pra abafar e ela soltar água. Então eu vou botar a abobrinha, depois eu ponho a cenoura, aí a batata, não sei o que, mas eu vou adiantando. Enquanto eu vou fazendo isso, já vou cortando as outras verduras. Já deixei meus bons temperos aqui. E ó, vocês me perguntaram no último vídeo, Lid, cadê o porta-tempero? Eu comprei na Shein, gente. Vai chegar, entendeu? Babadeiríssimo. Então vem aí. Por enquanto tá nesses potinhos aleatórios. Então eu vou usar chimichurri, páprica defumada. Esse tempero aqui que é tempera tudo. Um pouquinho de sal, que tá misturado aqui sal rosa com sal marinho normal, né? E orégano, isso que eu vou usar. A panela já tá, ó, completamente cheia, com tudo que eu tinha pra colocar já coloquei dentro. Eu só acrescentei uma coisinha a mais que não tinha na receita da menina, que é ó, coentro e cebolinha, porque eu acho que fica bom com tudo, então mal não vai fazer. Agora eu vou só temperar e daqui a pouco eu já mostro o resultado pra você. Alguns momentos depois... Então, gente, olha aí como ficou os nossos legumes.
Ó, eu tava com medo de ter cortado os legumes muito grosseiramente, muito, tipo, de ficar muito grande, mas a maioria deles se desmancha, ó. Se desmancha real. Então, não tem problema e não tenham medo de cortar eles grandes, porque eles realmente vão perdendo um pouco a forma. E a abobrinha também pode colocar com casca, não tem problema não, tá? Então, aqui, depois que eu mostrei pra vocês, a única coisa que eu fiz foi acrescentar tomate, o milho e a ervilha que eu tinha esquecido e eu comprei pra isso, e coloquei o cheiro verde, né? O coentro, como eu tinha dito pra vocês. Acertei um pouquinho no sal e agora vamos experimentar. Vamos olhar, gente. Hora da verdade. Eu coloquei um pouquinho aqui. Daniel, você vai experimentar também, viu? Tá me ouvindo? Vai experimentar assim, ó. É uma panelona de vegetais saudáveis, entendeu? E vai comer. Eu já dei uma leve assopranzinha aqui, porque saiu do fogo, já vou experimentar. E vamos ver como ficou. Ai, gente, não tem erro. Não tem erro. Sabe por quê? Eu amo todos os legumes que estão aqui. Eu só nunca tinha feito todos eles juntos, entendeu? Aí fica tipo como se fosse. Não é como se fosse uma sopa, porque não tem caldo, né? O caldo ele seca. Mas fica como se fosse o gosto de uma sopa de legumes, só que mais sequinho. Fica muito bom. Experimentada. E daí o experimento daqui sem ser visto. Não quero ser visto. Daniel não quer ser visto, gente. E aí? A presença do milho deu todo um. Pra que é isso? Gostoso? Uhum. Bom, não é? E a moça do TikTok que ela fez isso aí, ela explicou que não tem problema comer, você pode comer na quantidade que você quiser, porque tudo isso é fibra e tudo isso vai embora do nosso cocôzinho. Mas Assim, tem né? manteiga, não tem Não, não manteiga. tem nada aí. É só cebola, alho e tudo que você tá vendo. Não tem nada. Tem sal. Tem sal, né? Tem sal, chimichurri, todos os temperos que eu boto na comida normalmente. Então, dependendo da pessoa, tem que ser comer. É, tipo, ela não pode comer muito porque tem sódio, né? Ah, é só não botar sal. Daí é só não botar sal. Aí ela explicou também, tipo assim, que você absorve todos os nutrientes, tudo que tem. Mas o grosso mesmo vai tudo embora no cocô. Ah, eu Então, gostei. gostou? Bom, né? Dá pra jogar um Então. arroz aí. Isso é de acompanhamento. Você bota um pouco desses legumes, aí você põe arroz, seu feijãozinho. É como se fosse uma salada, gente. Só que é uma panela de vegetais. Uma panelada de vegetais. Então, o vídeo foi esse, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Tamo muito nesse foco, entendeu? Não vou dizer nessa fase, não, porque não é uma fase, gente. Nome de Jesus. Tô muito feliz com os resultados. Tô me sentindo mais disposta, como eu falei pra vocês no início do vídeo. Já tô resultado no meu corpo. Tô desinchada. Tô feliz. Tô fazendo o meu cocô. Quero achar. Tudo o que o nosso corpo precisa, gente. É atividade física, é uma boa alimentação e eu estou me empenhando pra isso acontecer. Então, deixa o like aí no vídeo. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e ativar o sininho pra não perder a notificação de vídeo que tá saindo de domingo a quinta-feira, tá bom? Muita coisa pra vocês. É isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!